só falar. Vista! Porra, se esquece! Então, rapaz, você tem o dom da linguagem de ouvir os pensamentos das criaturas. Mais alguma habilidade mágica aí? Nenhuma. E o Fenrir? O que tem ele? Quando morreu, você usou um feitiço. Não, eu não. Mas eu vi luz. Não sei o que você está falando. Uma ilusão do Fimbulwinter, talvez. Eu já vi. Agora eu reconheço esse lugar. Que sangue é esse? É seu. Sério? Ou de alguma presa que você andou arrastando, imagina. Não sei se isso faz eu me sentir melhor. Essa aqui. Eu não queria. Intenções não importam. Só as consequências. Então, o que a gente faz? Nada. A natureza cuidará do resto. Tempestade a caminho. Já não tá muito frio? Estamos quase em casa. Em cima! Fogo inimigo! Yeah!
vários desses caras. Foi a mesma coisa a noite toda. Acho que estavam dentro do círculo quando eu arrumei ele. Eu queria que o Templo de Tyr ainda funcionasse pra gente sair de Midgard. O Fimbulwinter afeta todos os reinos. Tá, mas será que ia ser pior do que aqui? Ei, Svana, você não tá assustada. Você é uma garota corajosa, boazinha e corajosa. Isso aí. Ele é bom com elas, mas não é surpresa. Atreus! Só tô vendo se... Pra cama! Sim, senhor. Essa noite foi agitada até demais, mas confesso que foi um pouco como nos velhos tempos. Nós três andando juntos por uma parte da floresta até então desconhecida. Já faz um tempo que tá com a gente, se é o que quer dizer. Ah, bom, é só o cansaço, imagino. Caçar cervos é sempre a mesma coisa. Como é que você fica cansado e nunca dorme? Existem outros tipos de cansaço, rapaz. Verá quando for mais velho. Agora descansem bem, caras. As coisas sempre são melhores de manhã. O que foi isso? Seu arco! Eu trouxe hidromel. Você não vai gostar da minha companhia. Ah, com certeza a gente vai conversar bastante. Podia ter dito antes de eu servir. Por que está aqui? Só tô sendo educado.
Você parece uma pessoa calma e racional. Você é uma pessoa calma e racional. Se o momento exigir calma, sim. Seja rápido. Até que enfim. Eu esperei por isso. Você não é daqui. A gente tem uma tradição. O pagamento de sangue. Você me deve o seu sangue pelo que tirou da minha família. Você vai ver. Com seu irmão! Não importa! Como é que você foi um deus da guerra? Não se segure! É um insulto! Você é um inútil de merda! Você envergonha os meus filhos! Não acredito que perderam pra você! Já se deu passando da coisa do fantasma de Esparta? Sim. Então sabe do que eu sou capaz? Quero ver! Agora sim é uma luta!
Não. Eu digo quando acaba. Eu não vou embora até ver o tal matador de deuses. Levanta! Já começou a lutar? Deixa ele por último, mesmo morto! O que você disse? O Modi veio até nós porque tinha medo de você! Ele morreu pela sua mão! Olha o exemplo de pai falando! Isso parece familiar! O quê? Não importa! Eu tô cagando pra sua opinião de pai! Eu quero ver o Deus da Guerra! É isso! Agora sim! Só isso? Você tava finalmente me mostrando alguma coisa! Eu queria ver suas lâminas, mas elas não vêm como você chama. Vocês começaram isso, mas eu vou terminar! Quero ver o monstro em você! Você tem que ser melhor que isso! Planos pra ele.
Esse é o deus da guerra. Sua dívida de sangue está paga. Até mais. Falei que ele ia conseguir. Kratos! É o Sindri e o Brock. Foi uma luta e tanto. A gente pode... Pra casa agora! Odin está com o Atreus. Ah, não. Vou preparar um portal. Vamos lá, então. Não é longe. É bom ver que você está fazendo novos amigos. O Mjolnir não é uma belezinha. Você sabe que foi a gente que fez esse martelo, né? Você já mencionou. Eu sei. Só não sabia se você estava escutando. Pelo menos foi bom ver o machado segurar a barra. Era o objetivo, afinal. Pronto. Você vai pra casa.